Fala aí, pessoal, beleza? Vou mostrar aqui pra vocês aqui o seguinte. Meu carro bate tucho. Como que eu descubro se é tucho, se é folga no motor, se é pescador de bomba de óleo entupido e tudo mais? O primeiro passo é isso aqui, ó. Aqui está o manômetro de pressão de óleo. Ele tá ali, o motor ainda tá frio, tá começando a aquecer. Tá próximo de 3,5 bar ali de pressão de óleo. Então, primeiramente é medir a pressão de óleo desse motor. Tá aí, com o manômetro aqui eu não vou conseguir deixar ele viradinho aqui certinho, porque ele tem que ficar aqui assim, porque senão ele vai pegar ali nas peças do motor ali e pode estragar o meu manômetro. Manômetro aí. Sem esquecer que esse manômetro é aqui teste, né, pessoal? Tem que dar uma moralzinha aí pra aqui teste aí, porque aqui teste tá sempre dando moral pra gente aí, dando atenção pra gente sempre que a gente precisa deles e de um ferramental que vai auxiliar no nosso dia a dia. Aqui teste tá aí para desenvolver aí, facilitando o nosso dia a dia. Tá aí, ó. Tec de tucho aí, você viu a produção aí, sonorização aí, né? O tec característico de tucho batendo. Então começa o diagnóstico por aí, pressão de óleo. Você vai esperar esse motor aquecer. Depois que esse motor está aquecido, você vai saber se o defeito é pressão de óleo com motor quente, se o defeito do tucho bater é pressão de óleo com motor frio também, tem uma baixa pressão. Aqui com motor frio tá normal. O motor frio deu 4 bar e alguma coisinha, então tá normal. Com o motor quente ele tem que ter ali uma pressão ali de mais ou menos ali uma faixa de 1 bar de pressão ali, para ser suficiente para calibrar os tuchos hidráulicos. Isso que eu tô falando dependendo do motor, entendeu, pessoal? Tem um motor que tem um pouquinho mais de pressão de óleo, outro tem um pouco menos. Isso daí é só uma base que eu tô passando para vocês, que aqui agora a gente tá falando de um motor Chevrolet, entendeu? Começa por aí. Eu quero descobrir em casa. Você vai ter que ter um manômetro, você entendeu? O mais correto é você procurar sempre um profissional. Eu gosto de fazer, mas para você gostar de fazer, você tem que saber o que você está fazendo. Então, na maioria, dependendo do defeito, procure um bom profissional. Você vai lá frequentar a oficina dele, você vai criar até uma amizade lá com os mecânicos, com a oficina. Você vai ter uma amizade com a oficina e com o tempo você vai adquirindo aí a confiança nesse profissional. Então, para você descobrir, no caso aí, defeito de tucho batendo, você vai começar com a pressão de óleo. Depois disso, você vai abrir o cárter desse motor e ver como que está esse pescador de óleo, se já tem borra ali nesse motor, abrir a tampa de válvulas e analisar esse motor, fazer uma análise prévia. Não tem borra, não está entupido o meu pescador de óleo e tenho pressão de óleo com motor quente também dentro da faixa. Legal, tá tudo nos padrões ali, mesmo assim bate tucho, aí vale a pena fazer a troca dos tuchos. Vamos ver como vai ficar. Troca-se os tuchos e vê se retirou o barulho. Não retirou o barulho, você pode ter vários outros problemas nesse motor, até mesmo como gabaritação dessas válvulas. Às vezes as válvulas estão fora de medida, às vezes tem um barulho aparentemente de tucho, mas esse barulho pode ser até um pino batendo de pistão, como também um defeito ali no cabeçote, entendeu? Tá aí, ó, foi acionada a ventoinha agora pela 5ª vez, isso indicando um motor já em fase de temperatura de trabalho, né? Aqui, vamos lá no... Tá aí, ó, o ponteiro ali oscilando em média de 2 bar de pressão de óleo. E aí, rei dos casos, a pressão em 2 bar tá legal ou não? Tá excelente. Pressão de óleo excelente, mais do que suficiente para calibrar um jogo de tucho hidráulico. O que é, para quem não conhece, o que é tucho hidráulico? O tucho hidráulico ele veio para substituir em muitos motores, não em todos, né? Tem
fabricantes que ainda utilizam os tuchos mecânicos, tanto por pastilha, regulagem de pastilha, quanto regulagem de parafusinho ali. Você solta uma porquinha, faz uma regulagem de parafuso e tudo mais. O tucho hidráulico, o que ele faz? E é o tucho mecânico, o tucho de regulagem. Ele foi feito para tirar a folga da válvula, para que essa válvula trabalhe numa folga suficiente para um bom funcionamento e não tenha barulho, entendeu? Aqui no caso, o que a gente vai fazer? Como eu troquei essa junta do cárter há um tempo atrás, eu sei que esse motor tá limpo por dentro, porque tem coisa de uns 45 dias atrás mais ou menos que eu fiz esse serviço e ele já batia tucho. Então eu sei que lá embaixo tá limpo e aqui em cima também. Eu vou desmontar, tirar aqui fora, fazer a troca dos tuchos. Você entendeu? O vídeo não é para mostrar eu fazendo a troca do tucho e tudo mais. É só para mostrar para vocês como que é feito ali um diagnóstico para saber aonde eu vou resolver esse barulho do tucho. O que eu vou trocar? É os tuchos? É um pescador entupido? É sujeira dentro do motor? É um cabeçote com defeito? Então mais ou menos isso aí. Ah, troquei o tucho, não resolveu o problema, continuou o barulho. Então aí você tem que descobrir se esse barulho pode estar vindo ali, às vezes até um pistão batendo pino. Parece ser um tucho ali, mas é um pistão batendo pino. Então você tem que ter esse certo conhecimento para distinguir o que é barulho de pino de pistão, o que é barulho de tucho, entendeu? Aqui no caso é barulho de tucho. Não é problema de pressão, não é sujeira no motor, não é pescador de óleo. Vou fazer a troca do tucho. Não resolveu, aí tem que ser feita a remoção desse cabeçote para ver eventuais folgas ali nos componentes do cabeçote. Entendeu, pessoal? Aqui, pessoal, continuação aí, ó. Vou mostrar para vocês o que danificou nesse motor do Celta aqui. Aqui, ó. Olha como está o balancinho. Conhecido balanceiro aí por alguns. Comeu o balancinho. Comando de válvula. Você pega aqui, ó. Olha o que fez no comando de válvula. Comeu todo o comando de válvula. Então, para você que anda aí com carro que baixa de tucho direto aí, isso aí é um problema que pode estar no seu carro. É o seguinte: o balancinho sendo comido ali, a cada funcionamento aí, você está andando e está danificando todo o motor daí dentro. Aqui está o dono da herança aí das dívidas, da oficina. Tem que fazer a troca dos tuchos, dos balancinhos e comando de válvula. Aí fica 100%. Beleza, pessoal? O vídeo aí sobre problemas aí com barulho de tucho. Só uma explicação aí para vocês. Valeu? Forte abraço a todos aí. Se inscreva no nosso canal. Acompanhe nossos vídeos aí quase que diariamente.